Bob, o construtor. Bob, o construtor. Podemos consertar. Bob, o construtor. Podemos sim. Escave muito dizem. Rolei já vem. Lindo e Wendy se juntam também. Pituca e Rio. Treves e Chuleta. Brincando todos juntos sem fazer. A fazer, construir e consertar até anoitecer. Bob e sua turma se divertem demais. Se trabalham juntos, mostra que é capaz. Podemos construir? Sim! Podemos consertar? Sim!